Fala galera, Barba Ruiva aqui na área com mais uma edição do Life Hacker Talks, que são conversas com pessoas inspiradoras aí, com histórias de vida onde elas conseguiram hackear seu próprio lifestyle para viver com mais sentido e liberdade. Hoje eu tenho o prazer de falar com o Rafael Incal, hoje um viajante profissional, depois de uma transição aí nos últimos 5 anos, onde ele estava vivendo uma vida mais tradicional, fazendo a sua faculdade, se tornando professor, até o momento onde ele resolveu realmente se tornar um viajante e fazer disso, desse hobby, uma verdadeira profissão com muito mais flexibilidade, muito mais liberdade na sua vida. E hoje ele ajuda outras pessoas a fazerem esse mesmo tipo de transformação, seja através de cursos, seja através de workshops, seja através de uma série de produtos online aí, onde ele consegue impactar positivamente a vida de vários aspirantes a se tornar viajantes profissionais. Eu tenho certeza que a história dele vai te inspirar bastante, principalmente se você estiver em busca dessa jornada. Mas antes de ir para a conversa, se inscreve no canal, ativa as notificações, porque assim você não vai perder nenhuma nova edição aí no futuro. E sem mais delongas, bora pro talk! Bem-vindos, galera, aqui é mais uma edição do Life Hacker Talks. Eu tenho prazer de estar hoje com o Rafael Incal, viajante profissional. Pô, Rafael, muito obrigado por estar aqui hoje. Oi, é um prazer aí bater esse papo contigo. A gente se conheceu pessoalmente lá no Rio e agora tá cada um de um lado do mundo. Prazerzaço bater esse papo com você e poder ensinar alguma coisa aí pra sua audiência, pra galera que te acompanha. Excelente, obrigado. Então, nos conhecemos lá no Viajar para Sempre, um puto evento, né, que você conseguiu reunir uma galera excelente nesse tema aí, viagem, e para quem está buscando viajar profissionalmente. Então, com certeza, uma das paixões que eu sei que você tem na vida são as viagens, né? Agora me fala outras paixões que você tem aí, só para a gente conhecer um pouquinho mais, Rafael. Bom, vamos lá. Tem algumas paixões meio doidas aí. Eu sou matemático de formação, dei aula por um tempão, fiz astronomia também. Então, esse mundo acadêmico, esse mundo um pouco nerd, eu gosto bastante. Gosto de viajar e viajar envolve um monte de coisa e te faz despertar alguns gostos também. Eu, por exemplo, não gostava de arte. Eu era daquelas pessoas que falavam, nossa, um quadro vale milhões, putz, que cabeça. Até que eu lembro muito claramente uma vez no Palácio Real de Madrid, eu vi um quadro do rei, que naquele momento eu olhei e falei, ah, isso é um quadro que vale milhões. Então tem muita coisa que a própria viagem despertou em mim. A outra questão, a questão histórica, eu sempre gostei de história, mas é muito mais fácil você gostar de história quando você está na frente do Coliseu, quando você está em Sultana Hamed, em Istambul, na China. Então, várias coisas foram despertadas aí pela própria viagem. Mas uma outra coisa que eu gosto, essa com certeza desde pequenininho, são os livros. Eu sempre fui viciado. Aqui na minha frente eu tenho uma meia dúzia que eu tô lendo, eu leio um monte ao mesmo tempo. Mas são essas minhas paixões e mais algumas aí que não me vem à cabeça agora. Excelente, muito bom. E agora falando um pouquinho mais sobre profissão, né? Quando você tá passando na rua, encontra com a mãe de um amigo que não te vê há muito tempo e ela fala, Rafael, há quanto tempo? O que você tá fazendo da vida? O que você responde para ela? Olha, eu, na verdade, eu normalmente dou uma resposta curta porque eu tenho preguiça de explicar para todo mundo que me pergunta o que que eu faço. Eu tenho até uma técnica, Ian, porque, cara, eu basicamente eu viajo para conhecer os lugares, sou pago, vou para hotel, vou cobrir. E o pessoal não consegue entender muito bem e também não quer entender. A pessoa ela quer uma resposta curta que ela consiga encaixar em algum padrão que ela já conheça. Porque se você for dar uma resposta de uma hora, pô, o cara nem quer saber. É que nem o cara te pergunta, tudo bem? Aí você vai responder, não, tudo bem é só oi, tudo bem. Ninguém quer, não, cara, não tá tudo bem, minha avó. E quando me perguntou o que eu faço, é basicamente isso. O cara ele quer ouvir uma resposta curta. E eu desenvolvi uma técnica que é a seguinte. É a técnica de eu faço o que o cara diz que eu faço. Então o cara me pergunta, o que você faz? Eu digo, trabalho com viagem e com internet. E aí normalmente ele encaixa em uma caixa. Ele fala, ah, você é blogueiro? Eu falo, isso. Aí ele, ah, você é tipo o Whindersson das viagens? Eu falo, isso. Ah, você faz Instagram? Isso. Ah, você vende foto pela internet? Isso. Eu sempre encaixo. Então, hoje eu dou uma resposta mais prática que eu deixo a pessoa imaginar o que ela quiser. A não ser, Ian,
que seja uma pessoa que realmente quer saber. Mas isso você percebe quando o cara quer saber. Porque se o cara está interessado e, pô, e como é que faz? Aí você indica um livro, indica um site, em cada caso. Mas normalmente as pessoas elas só querem uma resposta. Ah, aquele menino que viaja. Pronto. Aí ela preenche como ela quiser. Perfeito. E o legal lá no evento que você contou um pouquinho de como que chegou essa denominação aí, viajante profissional, que não tem nenhuma caixinha, né? Você acabou criando esse conceito. Então me fala um pouquinho, rapidamente, dessa sua trajetória aí, que eu sei que passou por ser professor até o momento que você está vivendo hoje. Conta rapidamente para a galera aí, vai ser melhor. Então, vamos lá. Em 2014, eu ainda dava aula de matemática. Eu sou formado pela USP, estava fazendo, inclusive, mestrado em matemática nessa época, estava fazendo uma outra graduação em astronomia. Como eu falei, eu sou nerdaço. Mas, na verdade, o que acontece é que eu só conhecia o mundo acadêmico. Para mim era subir na vida, faço faculdade. Quer subir mais, faça um mestrado. Quer subir mais, faça um doutorado e por aí vai. Era o único caminho que eu conhecia, era o acadêmico. Aí, em 2014, eu descobri pessoas que trabalhavam online. Eu falei, olha, uau! Hoje em dia, 2018, parece pouco, mas são 4 anos. Um monte de gente sabe, eu não sabia. Eu falei, nossa, dá para trabalhar online? Então eu posso trabalhar e viajar ao mesmo tempo. Aí eu comecei a procurar modelos de pessoas que trabalhavam e viajavam ao mesmo tempo, vi um monte de modelo e procurei aquele que mais se adequava a mim. Naquele momento, o que se adequava a mim era a venda de conhecimentos, o infoproduto. E aí eu peguei e falei, massa, eu já entendi como é que funciona. Eu empacoto um determinado conhecimento, seja para o cara emagrecer, seja para o cara engordar, seja para o cara melhorar o relacionamento, para curar a calvície, enfim. Algum conhecimento que eu tenha e que eu possa ensinar para as pessoas. Se tiver pessoas que queiram aprender, que estejam dispostas a pagar por isso, aí eu passo a ter um negócio. Aí massa. Aí eu entendi isso daí, aí eu comecei a me questionar. Tá, mas o que que eu vou vender? Eu sabia que eu não queria fazer mais nada na área de matemática. Eu continuava e continuo gostando de matemática. Só que eu não queria mais fazer aquilo. Aí eu pensei, eu falei, pô, vou pro lado de desenvolvimento pessoal. Acho que essa parte nem você sabe. Eu era formado em coach, eu falei, pô, vou ser coach. E aí durante 4 ou 6 meses eu fui coach. Eu percebi que eu não tinha paciência para ser coach. Eu era muito ansioso com o resultado dos meus coaches. E aí eu acabei decidindo, nesse curto espaço, deixar de ser coach. E aí eu fui refletir numa viagem para a Austrália. Eu sempre viajava no meio do ano. Eu dava aula, como eu falei. Então, férias escolares, eu viajava. E nesse ano em particular, que era onde eu estava querendo a minha transição, eu estava na Austrália. E aí eu estava numa praia, no alto de uma praia, em Bondi Beach. Não sei se você conhece. E eu tava lá, uma puta vista, e aí começou a me vir aquele sentimento de, nossa, olha como as viagens geram momentos transformadores como esse que eu tô tendo agora. Era só uma praia, era só um lugar, mas pra mim aquilo foi especial de alguma forma, e aí eu tive um clique e eu falei, pô, as viagens elas proporcionaram tanta coisa pra mim, elas mudaram tantas chaves na minha vida, talvez seja isso que eu possa fazer. Eu possa ensinar outras pessoas, ser um facilitador de viagens. E, cara, eu lembro que esse dia eu levantei desse lugar que eu tava, saí correndo, aí fui, peguei o trem, voltei pro hotel, já comecei a escrever e aí começou o meu projeto. E daí veio o e-book, daí veio o congresso, daí veio o produto e toda a minha trajetória. Mas esse foi o ponto de virada. O primeiro, saber o que eu queria, ou seja, eu queria viajar e trabalhar ao mesmo tempo. Eu ainda não sabia que eu falaria de viagem, mas eu comecei pelo ponto final. Acho que muita gente começa a visualizar a coisa pelo passo seguinte. Não, você tem que ver onde você quer chegar, depois você desenvolve um plano. E foi o que eu fiz. Eu queria viajar e trabalhar ao mesmo tempo. Não tinha a menor ideia de que negócio que eu queria. Aí eu arrumei um melhor ainda do que eu podia imaginar naquele momento inicial. E tô aqui até hoje. Já se vão aí quase 5 anos nessa viagem aí. Eu digo que eu nunca... O pessoal pergunta qual que é a próxima viagem, eu ainda tô na mesma, cara. Eu ainda tô na mesma viagem. Tô na mesma. Excelente, cara. E me fala... Porque você pegou um ponto que eu acho que é muito importante, que as viagens transformam, né? Você teve esse insight ali, um visual animal em Bondi Beach, aquela praia linda.
Quais as outras transformações que você acha que você vivenciou e vivencia ainda, né, através das viagens na sua vida? Show, Ian. Eu acho que cada lugar, ele te traz uma coisa nova. Mas o que o lugar mudar, você mesmo muda e você é uma pessoa diferente quando você vai para os lugares. Então, eu acho que, cara, o que você aprende em uma viagem, você não tem a menor ideia do que vai ser. E você, cara, eu posso dizer que você quase nunca acerta. Porque o que me dá mais vontade de ir viajar, é de ir para o próximo lugar, é eu ter certeza que eu não tenho a menor ideia do que vem. Porque quando você marca uma viagem, tá, você vê a praia que você vai, mas a praia nunca é a mesma praia na foto e no lugar, é diferente. As pessoas, os sabores, então não dá para você descobrir. Isso para mim é o máximo da viagem. Eu tenho noção de que eu vou aprender muita coisa, mas eu nunca sei bem o quê. Então às vezes eu aprendo sobre relacionamento humano conversando com os Rapa Nui da Ilha de Páscoa, casos reais. Às vezes eu aprendo filosofia de vida cruzando um barco com um cara que é um guia australiano e dá uma puta de uma sacada. Então, cara, eu não sei qual que é o grande aprendizado. Cara, tem um milhão. É que nem pensar em ponto de virada. Qual o seu ponto de virada? Às vezes tem 3 pontos de virada no mesmo dia. Às vezes um jogo de futebol tem 5 pontos de virada. Eu acho que a vida ela é muito mais em pequenas coisinhas que vão te levando aonde você quer, do que pegar e pensar, pô, esse momento foi o tiro certo. É lógico que tem momentos mais relevantes na vida, mas eu acho que no final das contas, o que conta mesmo são os degrauzinhos, os tijolinhos que você põe a cada dia no seu muro. Excelente. E quais os comportamentos ou hábitos que você foi desenvolvendo ao longo das suas viagens que hoje você faz ou tem, né, para aumentar essas chances de deixar a sua experiência ainda mais única quando você viaja? Cara, muito do que eu faço nas minhas viagens é o que eu faço nos meus dias normais, até porque eu acabei misturando essas coisas. Hoje eu tenho uma casa fixa, mas durante 2 anos e pouco, eu não tive. Então eu estava sempre viajando, sempre trocando de casa. Então os meus hábitos no dia a dia, eles são muito parecidos. O que eu gosto é de não ter uma agenda lotada. Eu acho isso, para mim, é muito importante. Eu acho que os melhores compromissos, as melhores reuniões, as melhores coisas acontecem quando você tem tempo livre, só que você tem que ter o tempo livre para aquilo acontecer. Então, se você tiver fechado no escritório, aquilo aconteceu e você nem soube. Então, eu particularmente, eu gosto de ter uma flexibilidade no meu horário e ter muito tempo livre. Agora, tempo livre não é tempo ocioso. Às vezes você tem tempo livre para ler, às vezes você tem um tempo livre de pegar e falar, pô, eu gostei desse tema, eu vou assistir 10 TED Talks sobre o tema. Hoje eu gostei disso, eu vou tirar 5 horas e vou mergulhar numa tese de doutorado da luz branca, porque eu quero estudar isso daí. Mas vai servir? Sei lá se vai servir, mas eu gosto de fazer aquilo que eu tenho vontade de fazer. Essa, para mim, é a grande liberdade. Se eu quiser acordar amanhã e não fazer nada, eu não faço nada. É lógico que isso tem as implicações, como tudo tem. Mas eu aprendi de organizar minhas viagens e organizar minha vida do jeito que eu gosto de viver. Então, acho que não adianta nada. Às vezes você pega e fala, pô, eu quero ter uma empresa que eu vou lucrar 100 mil reais por mês. 1 milhão de reais por mês. Tá, mas qual vai ser sua carga horária? Pô, 60 horas por... Cara, eu não trabalho 60 horas para projeto nenhum. Para projeto nenhum. Por quê? Porque, cara, não, isso vai afetar os meus outros lados. Meu lado pessoal, meu lado de descanso, meu lado de saúde. Tem várias prioridades que eu tenho. Agora, eu adoro pegar projetos e trabalhar nele durante muito tempo e ver o projeto realizado. Legal. Top. E dentro desse conhecimento e sabedoria que você foi desenvolvendo, quais foram os livros aí que mais te marcaram e te ajudaram nessa transição? Se você pudesse dar um livro para alguém, qual seria esse livro? Ou, para quem ama, livro é difícil essa pergunta. Então, eu vou te dar top 3, que aí fica mais fácil. Tá, massa. Eu vou ir pensando e justificando os top 3 ao mesmo tempo. É aquela história, bem o que você falou. Se você pedisse top 50, a gente acha. Top 100, a gente acha. Mas vamos pegar alguns aqui que são importantes.
O primeiro, que tem a ver com acreditar no seu sonho e desenvolver a vida que você quer desenvolver. Tem um monte que fala disso, e tem um monte que é balela mesmo. Você vê, às vezes, o autor é um puta de um orcalcólico, ele tá falando de viver na praia. Mas tudo bem, não vamos entrar nesse mérito. Mas o pai de todos esses livros, eu costumo dizer, que é o Quem Pensa Enriquece, ou Pense e Fique Rico, dependendo da tradução, que é do Napoleão Hill. Eu acho esse livro muito bom, porque ele é um livro de colheita de dados. Esse cara, ele buscou inúmeras pessoas de sucesso, criou um molde, viu os pontos em comum e colocou nesse livro. Então esse seria o primeiro. Um outro, segundo, totalmente descontextualizado. O terceiro ainda não me veio na cabeça, mas em breve vem. Mas o segundo, que não tem nada a ver com o primeiro, é um livro que se chama Fernão Capelo Gaivota. Mais do que recomendar o livro, eu recomendo o autor, que ele tem vários, um piloto de avião e tudo mais. Chama-se Richard Bach. E esse Fernão Capelo Gaivota, ele fala exatamente de uma gaivota, e que essa gaivota, ela quer voar. A gaivota, ele explica como piloto que ele é, que a gaivota não é um pássaro que tem muita facilidade para voar, mas o Fernão Capelo, ele quer ser uma gaivota foda, ele quer ser uma gaivota que dá rasante, que voa lá no alto. E a analogia que ele faz nesse livro é não importa muito que pássaro você é, mas sim o quanto você quer se dedicar a voar. E ele passa a estudar voo, ele passa a evoluir, ele consegue se tornar aí uma gaivota que conseguiu voar mais alto do que as outras gaivotas só porque ele quis fazer isso. E o terceiro livro, cara, veio um aqui na cabeça, que é um livro chamado Terra dos Homens, que é do mesmo autor do Pequeno Príncipe. O autor do Pequeno Príncipe, ele foi um cara que ele foi piloto de guerra, ele era repórter, ele trabalhou até com um exército francês, inclusive a morte dele, ninguém sabe até hoje, ele desapareceu do nada. Mas teve um caso que o avião dele caiu no meio do deserto do Saara. Isso, caso real. E ele ficou peregrinando pelo deserto durante muito tempo. E foi aí, numa dessas viagens que o deserto dá, por causa de desidratação, miragem e tudo mais, é que ele viu o Pequeno Príncipe. Então é daí que vem o Pequeno Príncipe, que para mim é outro livro sensacional. Mas esse Terra dos Homens, ele é um livro mais humano. É a parte mais humana do Exupéry. Então, acho que seriam esses top 3 aí que eu recomendaria. Excelente. Cara, é engraçado que você falou do Fernão Capelo Gaivota. Foi um dos primeiros livros que eu li, assim, sei lá, com 12 anos, que eu lembro, assim, naquela época. E vou ler novamente, porque com certeza, vai passando o tempo, você vai tendo novas interpretações. Você já não é mais a mesma. O livro é o mesmo, mas você não é o mesmo, né? Exatamente. Cara, muito legal. E me fala uma coisa. Nessa transição, essa jornada que você ainda está, óbvio que não foram só rosas, né? E vitórias. Teve momentos difíceis, fracassos aí. Então, eu queria te perguntar, dos fracassos, qual foi o seu fracasso favorito e por quê? Bom, vamos lá. Essa pergunta, ela é muito massa. Outro dia eu estava ouvindo um cara dizer que, na real, o fracasso não existe. Pelo seguinte, eu já vou responder precisamente para não ficar em cima do muro. Mas ele diz que, quando você pensa em fracasso, você normalmente está pensando nos momentos que mais te ensinaram na vida. Então, talvez não, muito provavelmente, se não fossem os fracassos, você não teria as habilidades que você tem hoje. Então, eu vou comentar um fracasso e também eu quero comentar como que isso daí acabou se tornando uma coisa boa. Quando eu fui vender, eu vou pegar nessa parte do empreendedorismo, tá? Que eu acho que aqui soma mais. Eu cheguei a ter um curso que ele, uma vez, ele vendeu muito. A gente fazia abertura e lançamento de turmas. Eu fiz um investimento, eu vou falar os números aqui, eu não tenho problema com o número não. Mas eu fiz um investimento na época de R$7.000 e a gente teve um faturamento de R$300.000. Isso daí é um ROI para qualquer investidor. Você fala, uau! Aí, eu nessa época, eu não queria muito tocar a minha empresa, gerir o meu negócio. Cara, o que eu queria era viajar. Viajava e eu fiz essa venda e falei, nossa, agora eu vou viajar pra caramba. E acabei largando mão um pouco das coisas
e gastei um monte de dinheiro, e depois de algum tempo viria a outra turma que eu ia lançar, e na minha cabeça ia fazer dinheiro de novo, e a vida ia ser fácil, tudo ia ser maravilha, de 6 em 6 meses eu ia trabalhar, abrir o curso, ficar rico e ser feliz. Aí eu tinha investido 7, aí eu peguei, olhei e falei, ah, agora eu vou investir 50. Aí investi 50, só que, cara, a pessoa que investiu 7 não era a mesma pessoa que investiu 50. Por quê? Porque eu tava muito mais vagabundo. E acabou que os 50 que eu investi voltaram 30. E eu acabei fazendo uma merda incrível. Tive um prejuízo aí grande. E isso fez com que eu mudasse totalmente o meu modelo de negócio e começasse a entender o valor da visão empresarial do negócio. Porque para mim antes era oba-oba, eu olhava para os outros empresários e falava, não, você tem que fazer controle disso, planilha de não sei o que. Nossa, que povo louco, eu tô aqui na praia. Isso acontece até hoje, tá? Mas eu, pelo menos, eu consegui hoje automatizar a parte do processo que eu não quero fazer. Hoje, por exemplo, eu tenho uma pessoa que trabalha comigo que eu chamo ele de meu ACC. Que ele é o meu assistente de coisas chatas. Tudo que eu não quero fazer, eu passo para ele. É uma pessoa de confiança que tem todas as minhas senhas de banco, todas as minhas senhas de rede social. Tudo que eu não quero fazer, eu passo para essa pessoa. Porque, como eu falei, eu quero desocupar a minha cabeça de coisinhas banais e, às vezes, aprender com coisas legais, poder ocupar o meu tempo com coisas que só eu posso fazer. E coisas que qualquer um pode fazer, que faço qualquer um, não eu. Eu não quero ser a pessoa que está apertando o parafuso. Eu prefiro ser na minha empresa e na minha vida uma pessoa que pensa. Eu direto, por vários momentos no meu dia, eu paro e penso. Só isso. E às vezes demanda uma coisa muito maior do que às vezes se eu estivesse carregando o saco para cima e para baixo, levantando, correndo, fazendo. Às vezes você faz uma ação que tem mais impacto do que 20 ações. Eu acho que isso é hackear a coisa. Cara, muito legal. Isso acho que vai total de encontro aqui com uma frase que eu vi uma vez. Eu falei, cara, tem muita sabedoria aí. Que é nessa pegada que não existe fracasso, né? Era algo assim, em inglês é take risks if you win. You will be happy, if you lose, you will be wise. Então é essa mesma pegada, né? Não tem fracasso. Todo fracasso é uma oportunidade de aprendizado, é onde você aprende, porque ninguém lembra, né, do que aprendeu quando deu certo. Quando deu certo, você segue em frente, já vai para a próxima e não para ali para fazer a retrospectiva, para entender, analisar, ver os pontos positivos, os pontos de melhoria. Então quando você muda esse mindset para não existe fracasso, apenas etapas necessárias para o crescimento, eu acho que você enfrenta muito melhor, né, uma postura muito mais construtiva qualquer dificuldade no caminho, porque elas vão ter, né? É ilusório pensar que não vão existir. É, faz parte. Dificuldade faz parte. E se a gente não tivesse, a vida seria um tédio, né? Mas isso não quer dizer, quando você diz, enxergar toda a oportunidade como um bem maior. É lógico que às vezes você fica muito bravo quando as coisas não saem como você quer. Mas com o tempo você para e entende, você fala, meu, deixa eu respirar 5 minutos e daqui a pouco eu tomo aquela decisão, daqui a pouco eu faço aquela ligação, daqui a pouco eu mando aquele e-mail. Cara, se você tirar 5 minutos antes de tomar a decisão importante e não fazer as coisas de cabeça quente, cara, puxa, isso daí, só isso por si só vai te fazer evoluir muito na sua vida. Quando você desiste, por exemplo, de ganhar discussões, fica, ninguém ganha nada, ninguém muda a opinião do outro. Às vezes o cara pensa diferente de você, o melhor que você tem a fazer é, às vezes, é nem falar. Às vezes ouve um cara que pensa diferente de você, ele vai ampliar a sua visão. E não ficar discutindo você não ganha nada. Você não concorda? Problema é seu, deixa o cara com a verdade dele, sua verdade não é absoluta. Eu acho que isso é uma parada que eu aprendi muito quando eu viajei, que, cara, você não tá certo. Às vezes você vai pra Tailândia, que eu morei lá um tempão, cara, você perguntar na Tailândia, ninguém sabe nem quem é Jesus Cristo, cara.
Por quê? Porque eles estão em outra vibe. Se você perguntar em um monte de lugar do Brasil, ninguém vai saber quem é o Buda e tá tudo bem. A verdade dos caras é totalmente diferente da sua verdade. Se você for pegar os muçulmanos lá, não que eu concorde com isso, mas os muçulmanos não podem ter 50 esposas e as mulheres não podem ter... Ah, mas eu não concordo. Você não concorda, o problema é seu. É a vivência dos caras, a cultura dos caras. Eu acho que o que você aprende muito em viagem, você não tem que concordar com nada. O que você tem que é aceitar e se colocar no seu lugar e aceitar que é a vida dos outros. A sua verdade pouco importa, ela importa para você e você que aceite a verdade dos outros. Acho que esse é um músculo muito forte em viagem, né? Você desenvolver o não julgamento, né? Diminuir essa crítica constante que a gente tem com os outros, com a gente. Isso acho que é um upgrade muito forte que te desenvolve o músculo da empatia também, né? Você se botar mais no lugar dos outros, porque você vai ver diversidade, vai ver diferença. Então, ter essa atitude de eu sei o que é certo é horrível. E além disso, mesmo que você esteja certo, às vezes, principalmente em relacionamento até, que eu viajo muito com a Thaís, minha companheira, né? E a gente brinca um com o outro, que às vezes você prefere estar certo ou ser feliz, né? E às vezes tem aquela discussão também que se você for até o final tentando provar o seu argumento e tal, ninguém sai ganhando com isso, né? Então, às vezes é melhor, mesmo que você esteja certo, let it go, deixa as coisas acontecerem. No meu relacionamento, normalmente a gente às vezes chega num ponto em que a Rê pega e vira pra mim e fala, mas eu não concordo com isso. Eu falo, tudo bem. Eu não quero... Não, mas você tem que concordar. Nem eu tenho que concordar com... Eu não concordo, tudo bem. E daí que você não concorda? Tudo bem, você pensa de um jeito, eu penso do outro. Normal. E tá tudo bem, né? Eu acho que a gente não aprende nada com uma pessoa que concorda com tudo que a gente fala, né? Você não ganha nada. Pô, se você vai falar tudo que eu já sei. Então eu não preciso, né? Agora, com pessoas que pensam diferente, se você se abrir... É o que eu falei, você se desprotege. A gente costuma comentar no próximo passo, que é uma mentoria que a gente faz, que a gente faz o que a gente chama de hot seat, né? Você coloca a pessoa lá na frente e as outras pessoas fazem uma análise do negócio dela. E muitas pessoas falam, algumas coisas servem, outras coisas não servem, mas a gente sempre diz o seguinte, não questione, apenas ouça. A pessoa fala, não, mas eu não concordo. Você tá perdendo um baita tempo. Apenas ouça, você tá ali para ouvir. Não precisa questionar. O que te servir, você usa. O que não te servir, você não usa e agradece os dois da mesma forma. Exato. Que é uma das maiores dificuldades. Você ouvir de maneira presente e construtiva, né? Porque a gente tá tão acostumado na reação, né? Sempre tá tentando se provar, sempre tá tentando... Né? Defender o seu ponto e simplesmente... Ganhar a discussão, né? É, o ego fala muito forte, né? Tem vezes que você ganha a discussão e perde o amigo, né? E aí? Exatamente. É. E nessa pegada, pelo que eu tô entendendo, você aprendeu a falar muitos nãos na sua vida para conseguir desenhar e modelar esse lifestyle que você tem hoje, ter o tempo livre para contemplar, para pensar, para relaxar, para deixar as sincronicidades da vida acontecerem. Me fala nesses últimos 3 anos aqui, aí, o que você ficou melhor em dizer não na sua vida? Olha, eu tenho encurtado caminhos. Antes eu era muito... Eu ia dizer ponderado, mas não seria a palavra. Eu, às vezes, ficava arrastando os meus nãos. Tipo, eu não quero. Pô, mas e o que o cara vai pensar? Mas aí não respondia, não, sabe? Aí depois... Hoje em dia, eu sou objetivo, cara. Não. E quando eu digo não pra você, não quer dizer que... Isso eu percebi. Quando eu digo não, você me faz uma proposta. Ô, Rafa, vamos trabalhar junto? Eu falo, Ian, não. Por causa disso, disso e disso. Eu não tô falando nada contra você, eu não tô sendo mais legal, mais chato, apenas eu não tô aceitando uma coisa. Então, hoje em dia, eu, pra mim, olha, não. E aí tem um tipo de pessoa que me incomoda. Vai falar, ah, por que não? Ah, mas e se não sei o quê? Mas, cara, é não. Eu acho que é importante você pegar e falar, ó, não, por causa disso, disso. Mas, cara, não é não. Acho que... É importante você saber falar, mas é importante também você se ligar se você sabe ouvir não.
Que aí, de novo, vem com o ego. Mas como falou não pra mim? Mas, cara, faz parte. Às vezes o cara que te fala não hoje é porque ele não pode. Você pode ter um projeto com esse mesmo cara depois. Isso já aconteceu comigo. Ah, não, tudo bem. Tudo bem. Uma coisa não tem nada a ver com a outra. O não é não pra uma situação. Não é o não pra uma pessoa. Ah, mas tem gente que interpreta assim. Olha, eu não posso fazer nada pela interpretação dos outros. Se eu for me preocupar com todas as interpretações de tudo que eu faço e falo, eu vou enlouquecer. O que eu posso fazer é, dado o conhecimento que eu tenho, tentar fazer as coisas de uma maneira justa e que eu acho correto. Mas agora, que seja correto para todo mundo, não vai rolar. Claro. E pensando agora em técnicas, não técnicas de produtividade, mas quando você está com um problema de foco, sua cabeça está em outro lugar e você precisa voltar para aquilo que, né, faz sentido, aquilo que você precisa produzir. O que você costuma fazer hoje aí para voltar pro flow? Massa. Cara, eu normalmente eu pego, se tem alguma coisa me incomodando, hoje ou técnicas atuais, tá? O que eu tenho feito hoje. Por exemplo, porra, eu tô com uma dor nas costas. Eu tenho trabalhado o hábito de meditar todos os dias. Aí, às vezes, eu tô com uma dor nas costas. Cara, eu pego uma meditação guiada de dor nas costas. Eu imagino que gente tem dor nas costas. O que algumas pessoas já fizeram? Ah, fizeram isso, isso, isso. Primeiro, eu vou atrás de fontes, né? Se eu quero estudar, pô, quero vejo um passarinho, eu falo, nossa, os pássaros são legais, evolução, os pássaros voam. Cara, o que eu faço? Eu vou ler o Darwin. Isso aconteceu realmente quando eu fui para Galápagos. Pô, se eu for aprender, eu vou aprender com o cara foda. Por quê? Pô, um monte de gente falou que o Darwin já... Então, pô, igual o Darwin, aprendo com o cara foda. Eu vou muito atrás disso. Mas a meditação, eu tô indo muito para esse lado, cara. De ir pra camada de baixo. Ó, esse é o livro que tá em cima de tudo aqui, O Poder do Subconsciente. Ah, bom. Então, eu tenho trabalhado muito isso, que é onde as coisas funcionam. No nível das crenças, no nível do... Então, muitas vezes, como eu te falei, cara, você tem um problema, tem que sair correndo, o que você faz? Paro. Paro tudo. Se der, né? Lógico. Ah, sua mãe infartou, o que você vai fazer? Eu vou meditar no infarto. Não, não é assim. Mas, se cabe, eu tento me centrar antes de tomar qualquer decisão. Ou seja, eu preciso estar calmo, eu preciso estar alinhado e eu preciso estar embasado em alguma coisa. Não adianta eu ter um discurso, não, porque isso funciona, e numa situação de emergência fazer tudo o contrário. Legal. Que é um pensamento bem estoico também, né? Eu tenho lido bastante sobre estoicismo e acho que um dos fundamentos principais é essa tranquilidade face às coisas não controláveis, né? Que a gente costuma ficar angustiado, ficar tentando mudar. Pô, choveu, eu me preparei para sair, fazer um tour na viagem, mas está chovendo. Pô, e fica revoltado com o mundo. Fala com todas as divindades japonesas aqui, xingando e tal, mas só que são coisas que simplesmente não dá para controlar. Mas o que você pode fazer em relação a isso é, beleza, então hoje, em vez de passear na rua, eu vou fazer um museu, porque tá fechado e isso não vai alterar nada. Então, esse pensamento, né, eu acho que é muito forte, imagino que você também tem aí na sua vida. Com certeza, Ian. E uma coisa que eu sempre penso é o seguinte, cara, se você ficou nervoso com a chuva que caiu e você ia pro outro lado, ou se você ficou nervoso com o cara que te fechou no trânsito, cara, você tem que entender que não é o cara que te deixou no trânsito que te deixou nervoso. Se você tá perdendo controle por coisas tão pequenas, existe alguma insatisfação por trás disso. Por exemplo, ah, minha mulher brigou comigo porque eu deixei a toalha molhada em cima da cama. Ela pode até brigar por isso, mas se isso gerou, se isso tá gerando, cara, não é a toalha. Não é a toalha. A toalha é a gota que transbordou o copo. E às vezes tá olhando só pra gota e tá esquecendo de todo o copo. Então, ah, mas o vizinho me deixa nervoso. Pera, por que que o vizinho, sabe? Então, entender por que pequenas coisas estão te tirando do controle. Aí não é a coisa, é você.
Saindo um pouco da filosofia e indo para o mundo Ho'oponopono capitalista. É, me fala uma última compra aí, até, sei lá, uns R$500, né? Não mais do que isso, que agregou muito valor aí na sua vida. Tem alguma coisa na sua cabeça? Olha, eu quero te falar, não vai ser de R$500, vai ser de R$699, mas eu preciso compartilhar isso. Tá valendo, cara. Tá valendo. Essa compra tem um nome. E o nome dessa compra é Alfredo. Você me dá um segundo, eu vou trazer aqui para te apresentar. Voltei. Esse daqui, ó. Esse é o Alfredo, cara. Ele é o cara que limpa a casa, não deixa nenhuma poeira. Maravilhoso. E, cara, parece bobagem, mas é sério, porque isso te poupa um tempão, cara. Eu não gosto de ver a casa suja. O piso da minha casa é branco. E, cara, eu vivo vendo sujeira. Cara, se você for pensar, às vezes você parar 5, 10 minutos do seu dia para varrer a casa. Eu não tenho uma diarista aqui. Às vezes vem uma moça que vem de 10 em 10 dias, 15 em 15, mas enfim. Mas, cara, o Alfredo, ele deixa a casa limpa. Eu gosto de ter um ambiente limpo. Eu trabalho em casa. A gente até batizou ele, que é um membro da família. Alfred. E o Alfredo, inclusive, ele é companheiro da Maria Amélia, que é a lava-louça. Então, cara, essas coisas, esses gadgets que são realmente úteis, que te deixam ter mais tempo. E quando às vezes eu digo, ah, eu tenho muito tempo livre, mas não quer dizer que o tempo livre você vai ficar olhando para cima. Às vezes o tempo livre você está fazendo tudo aquilo que você quer fazer. E pode ser numa segunda, numa terça, numa quinta. Quando você podia estar varrendo a casa, o Alfredo está varrendo a casa, você está na praia. Então, são essas pequenas coisinhas aí. Essa compra eu recomendo demais. E respondendo as perguntas que fazem, ah, mas limpa o cantinho? Limpa o cantinho. Nossa, faz bem o trabalho, viu? Alfredo é o funcionário do mês aqui. É a minha... Muito bom. A gente tinha um desse também, quando estava no apartamento. Mas você tá no Japão, aí é outro nível, né, cara? Você aqui deve ter o Alfredo, o Godofredo, o Alfredo, deve ter todo mundo aí. Mas eu lembro que como a gente tinha um cachorrinho, aí volta e meia dava uns problemas que o cachorro ficava brincando. Então ele batia no cachorro e aí descontrolava o Alfredo lá na época. Mas é muito bom mesmo, te recomendo. E me fala nessa pegada aí de hacks, se você pudesse escolher um hack de viagem para compartilhar aqui com a galera que você acha que pode trazer mais valor para a vida deles, qual seria? Seria o seguinte, não ache que as companhias aéreas são idiotas. Como assim? Cara, todo mundo percebe que preço de passagem aérea varia. Então, às vezes, você olha um preço, tá uma coisa, depois você olha, tá 3 vezes mais, 3 vezes menos. E o que eu vejo é que um monte de gente faz exatamente o que eu falei para não fazer. Acham que as companhias aéreas são idiotas. Ou seja, que os preços eles sobem e descem sem propósito algum. É uma festa. Ah, eu tenho que dar sorte para conseguir a passagem tal? Não. Não existe sorte. O que existe é um sistema que controla essas passagens. Então, se você souber quando voar, de que forma voar, se você entender por onde voam as companhias, quais são os grandes trechos para você voar pelo mundo, as melhores logísticas, você vai conseguir voar mais, você vai conseguir voar melhor, você vai conseguir voar de classe executiva e você vai conseguir viajar para um monte de lugar gastando menos do que gente que compra em um monte de agência aí de 3 letras que eu não vou citar o nome. Perfeito. E para finalizar, que o papo está muito bom, mas eu sei que a gente precisa cortar aqui, senão fica horas e horas. Quero saber se você pudesse publicar uma frase na Lua, daquelas frases que todo mundo pudesse inspirar todo dia, olhando aí para seguir em frente nas suas jornadas. Qual seria essa frase? Haja agora. Legal. Muito bom. Excelente. Rafa, muito obrigado por compartilhar aí sua história, sua sabedoria. Foi muito legal, aprendi bastante. Tenho certeza que a galera aqui se inspirou. E me fala onde as pessoas podem conhecer mais sobre você, sobre os produtos, serviços e transformações aí que você está proporcionando. Onde que a galera pode te encontrar?
Bom, vamos lá. Eu tenho o meu site, que é o site Hub, que de lá consegue sair para tudo que é lugar, que é o site com o meu nome, que é rafaelencal.com.br. Até o começo do mês que vem ele está no ar, lindaço o novo design. Quando sair a entrevista já vai estar no ar. Perfeito, excelente. Então, Rafael, obrigado novamente, super prazer e até a próxima aí pelo mundo. Tamo junto, valeu! Valeu. E aí, curtiu essa edição com o Rafael? Animal, né? Pronto para se tornar um viajante profissional? Imagino que ele tenha plantado algumas sementinhas aí, contado como a história dele de transição foi se criando de forma sustentável, como que a viagem tem um poder de transformação nas nossas vidas. Espero que você consiga se botar em ação e dar os próximos passos aí para desenhar esse futuro ideal como viajante. E se curtiu, dê o seu like, compartilha esse vídeo aí com a galera que é amante de viagem, está a fim de fazer uma mudança radical em sua vida. E lembre-se de se inscrever no canal, ativar as notificações, porque assim você não vai perder nada no futuro. E se você gosta desse tipo de história, dá uma olhada aqui nos outros Lifehacker Talks. Eu conversei com uma galera top que vão ser referências aí para você conseguir modelar o seu novo lifestyle com mais sentido e liberdade. Beleza? Até a próxima.